Cadê a fivela? Pega a fivela. Pega a fivela. Pega a fivela pra poder pôr a fivela aí. Pra pôr a fivela numa ponta e cortar a outra. Tem que deixar um. Na verdade, não precisa nem. Pegar um isqueiro pra poder derreter aqui, ó. Meia e o tênis, né? Short ou calça, não sei se você vai botar calça ou vai botar short. Aí. Não, ele vai cortar um pedaço só, não vai cortar muita coisa não. Tem que deixar um pouco sobrando. É mesmo que se ganhar massa ou engordar. Oi. Tá me chamando? Ah, já extraí, já tô aqui já no mapa de novo. Vocês já extraíram? Extraíram agora? Acabei de entrar, mano. Ah, eu tenho, nossa, como eu tenho. Tenho super poderes. Vamos juntar! Vou extrair aqui para poder tentar entrar com vocês então. Ou vocês já entraram?
Porra, fui pra cima do cara, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Ai, ai. Morri.